A maior variedade em pedras do estado você encontra na Ecopedras Revestimentos Naturais. Você que quer construir sua churrasqueira, todos os modelos de mesas, deixar o seu banheiro lindo, decorar o seu jardim, inclusive com vasos para plantas e tantas outras possibilidades. É com a Ecopedras, uma empresa totalmente preparada para atender seu pedido com qualidade e pontualidade. Repito, Ecopedras é aqui em Itabaiana, fica na BR-235, bem na entrada da cidade, em frente ao Chove Peixoto. Em Aracaju, a loja fica na Rodovia dos Náufragos, número 6945A, no Robalo. Então já sabe, pedras nacionais e importadas é com a Ecopedras, Revestimentos Naturais. Imagine acompanhar o nosso futebol no conforto de casa e com a internet mais rápida que o grito do gol. Campeonato Sergipano 2024 é na Itnet. Se já é cliente, acompanhe a transmissão ao vivo através da Itnet Telecom. E para você que não é, basta entrar em contato conosco e adquirir seu plano com inúmeras vantagens. Se tem Campeonato Sergipano, tem Itnet. Assine hoje a Itnet e curta os melhores canais, filmes e séries do catálogo da ITV. Mais de 100 canais e streaming de filmes por um preço que cabe no seu bolso. O melhor de tudo é que você pode acompanhar do seu celular, TV e também computador. Assine já! Itnet Telecom. Muito mais que só internet. Quando bate aquela fome, seja no almoço ou no jantar, a gente já sabe que o lugar certo é aqui no restaurante Josefa Nordestina. Todos os dias com uma variedade de pratos executivos, à la carte e até mesmo self-service. E sempre com uma deliciosa sobremesa. Comida boa de verdade é aqui no Josefa Nordestina, no Shopping Peixoto, em Itabaiana. Ou se você preferir, no conforto de sua casa, pedindo pelo WhatsApp ou pelos aplicativos Quero Delivery e iFood. No Josefa, o tempero é nordestino, mas o Brasil todo ama o AI. Conexão. Quando ela é boa, esqueça tudo. Todo mundo nota. Tá na cara. Tá em tudo à nossa volta. Tá na mão. E aí, tudo fica mais on. Mais colorido, mais vibrante, mais conectado, sabe? Quando a conexão é boa, sua vida dá um salto. Segue em frente. Do seu jeito, com seu estilo, seu sotaque e sua galera. Porque brasileiro nasceu com o dom de conectar. Você nasceu para ter a melhor das conexões. Isso é Brasil. Isso é Brás. Brás é você. Brasmóvel, o seu novo jeito de se conectar. Está no ar o Break News. Muito obrigado pelo carinho da sua audiência aqui pela TV e internet. Agradecemos e ficamos gratos. Você sempre está presente aqui conosco. E olha, entre as notícias de hoje, uma notícia bastante lamentável sobre um incêndio que ocorreu ontem em uma garagem na capital sergipana, em Aracaju, que queimou 19 ônibus. E um homem no município de Nossa Senhora da Glória é preso. O mesmo estava batendo e espancando a própria mãe. Tá certo? E também informações do dia D de vacinação que acontece aqui em Itabaiana. Amanda, diretamente das ruas do município, irá entrevistar a coordenadora desse projeto. Fica aí que o Break News está apenas começando. Eu gostaria de começar o programa de hoje prestando minha total solidariedade, pois até então eu não sabia, a gente deu essa notícia na última terça-feira, né, sobre esse incêndio. Esse incêndio que acometeu toda uma fábrica de móveis, que lamentavelmente não tinha seguros no município de Simão Dias. Do Claudionor, né? Claudionor Estevão Gonçalves. O Xará, né? Mas Claudionor é da Sergilar. Sergilar quer dizer Sergipe e não Sérgio.
Então a gente presta aqui a nossa solidariedade a todos essas de lá. Agora, aproveitando o gancho de incêndio, um incêndio atingiu 19 ônibus, dando perca total. 19 ônibus escolares que levavam centenas de alunos para as escolas na capital e também cidades vizinhas na região metropolitana. Quem tem mais informações é o capitão Adson. O capitão Alan Adson traz mais informações sobre esse grande incêndio, esse incêndio de grande proporção ontem em uma garagem em Aracaju. A princípio, fomos acionados na madrugada de hoje, dia 12 de abril, para um incêndio que estava ocorrendo em dois galpões no bairro Santa Maria, lá no loteamento Marivan, e ao chegar ao local percebemos que se tratava de uma frota de ônibus que estava em chamas. O combate durou aproximadamente 2 horas, gastamos em média 15 mil litros de água e foram consumidos pelo fogo 14 veículos ônibus, que após o rescaldo da equipe do Corpo de Bombeiros, verificou-se essa quantidade de ônibus que foi realmente atingido pelo fogo. Com relação à empresa, nós não temos esse conhecimento. O que podemos verificar no local era que eram ônibus escolares, ônibus que faziam serviço de transporte de alunos para unidades escolares. Às 2h30 da manhã, e foram viaturas do quartel situado na praia, o nosso segundo SGBM, e também aqui do quartel central, com guarnições de busca e salvamento, combate a incêndio e o apoio do nosso caminhão tanque, o nosso AT. Pelo quantitativo de veículos e pela carga de incêndio, o veículo ele tem uma carga de incêndio alta porque tem várias baterias combustíveis, foi um incêndio de grandes proporções. Após acionado pelo solicitante, pelo proprietário da empresa, a nossa equipe de perícia tem um prazo legal para entregar o laudo e a possível causa do incêndio. Sendo que o bombeiro ele se atenta ao laudo técnico do incêndio, de como ocorreu, de onde se iniciou e qual a possível causa. E a questão do nosso rescaldo após o combate efetivo e as chamas serem debeladas. O setor de perícia do Corpo de Bombeiros tem um prazo inicial de 30 dias para concluir a perícia, entregando o laudo ao solicitante. Não houve dificuldade. A nossa guarnição ela não precisou de apoio externo, de caminhão-pipa, de outros órgãos. Nossas viaturas foram suficientes para esse combate com a quantidade de água que nós tínhamos disponíveis. Parabéns a todos aí do trabalho da Polícia Militar, que agiu, né, da mais forma rápida que pôde, mas a gente vai acompanhando esse grandioso incêndio que foi acometido na madrugada de hoje, e começou por volta da 1h30 da manhã na capital, Aracaju. E olha, algo bastante complicado é quando eu tenho que dar notícias como essa. Essas aqui que está no nosso roteiro, essa a qual separamos para deixar no primeiro bloco, né, para a gente ir se acalmando durante todo o programa. Um vagabundo, lá em Nossa Senhora da Glória, foi preso por estar espancando a sua própria mãe, que é uma senhora, uma idosa. Ele que estava em estado de embriaguez, bêbado, ou quem sabe lá até drogado. Essa história que bateu em alguém porque estava bêbado, comigo não cola. Ninguém arruma um problema com a polícia ou com alguém que é perigoso quando está bêbado, né? Mas e no mais fraco, no momento de lapso, qual, tal quanto aquele de São Domingos, agredir fisicamente ou quem sabe verbalmente, na hora da raivinha e depois querer colocar a culpa em problemas psicológicos ou algo do tipo, comigo não. Para descer aqui é difícil. O elemento foi preso pela polícia. Quem tem mais informações é o delegado Jorge Eduardo sobre a prisão desse elemento. Durante o plantão noturno da Delegacia Regional de Nossa Senhora da Glória, a equipe da Polícia Civil foi acionada por denúncia de diversos populares de que o filho estaria agredindo a sua mãe. As equipes foram até o local, verificaram, encontraram o senhor Jerry Adriani da Silva, em alto estado de embriaguez, gritando e em xingamentos com sua genitora, uma senhora de 68 anos de idade. Com isso, foi lhe dado voz de prisão. Ele resistiu à prisão,
não obedecendo os comandos e sempre impedindo a algemação. Por isso foi usada a força, ele foi encaminhado ao hospital, mas não houve lesões mais sérias. Também com ele foi encontrada uma motocicleta com uma placa adulterada, uma placa que não existe nos registros policiais. Por conta de todos esses fatos, ele foi lavrado o auto de prisão em flagrante dele por injúria, ameaça, adulteração de veículo automotor e resistência. É, também teve esses agravantes aí, o mesmo estava com o ciclo motor adulterado, né? Dificultando para saber a fiscalização ali dos agentes policiais. O mesmo também resistiu à prisão e começou a falar, a fazer xingamentos, falando palavrões com a polícia. Né? Esse estava, como diz o pessoal lá da Caatinga Redonda, com cão no couro. Né? O mesmo está sob a disposição da justiça para tal situação. Um dos assuntos bastante comentados ontem nas redes sociais foi algo nada legal, né? Onde uma moça foi prestar entrevista a um apresentador e teve dificuldade em mexer com o interfone digital com leitura facial. Né? A leitura facial é para perceber, para saber quem está à frente. Para quem é funcionário da empresa, basta mostrar o rosto e adentrar para cumprir o seu trabalho, o seu dever. A mesma, por não saber mexer, por não saber apertar o nome portaria, começou a criar um contexto dizendo que ficou vários minutos esperando, que não tinha nenhuma pessoa para recepcioná-la, que ela não poderia esperar tanto tempo, pois estava em uma viagem aqui em Aracaju. A mesma que falou também que não suporta dar entrevista em rádio. O que foi que o rádio lhe fez, rapaz? O veículo de comunicação mais ouvido do planeta durante o dia. Né? À noite perde para a TV, ao meio-dia empata com a TV. Né? E começou a tecer várias críticas. Eu me arrumei tanto para dar entrevista a fulano em um tom querendo desmerecer o apresentador. Eu já prestei minha solidariedade, não vou falar nome de A nem de B. O apresentador já tem um nome, já tem um trabalho consolidado. Ele, que sempre faz bons esclarecimentos políticos, também faz especulações, tem a linha mais políticas e é bom no que faz, tem mais de 5 anos de casa e disse que foi inédito. Nunca tinha acontecido isso com ele. Eu também confesso que eu nunca vi, não. Ninguém discutir, querer ofender, querer diminuir uma empresa porque não conseguiu entrar por não saber mexer com a tecnologia. Na próxima, coloca um cadeado e deixa a pessoa com a chave, né? Complicado, complicado, viu? É complicado. A empresa tenta modernizar, deixar um cômodo a mais para as pessoas que entram e saem a todo momento e uma crítica tão desnecessária, né? Porque, segundo ela, esperou 20, 25 minutos. E ela disse que não espera nem no banco, que é para receber dinheiro, quanto mais o apresentador. Palavras aí lamentáveis e complicadas, certo? Um abraço especial para Alexandre, que está nos assistindo, também para o Giovanni, a Bárbara, que está mandando mensagem aqui no meu Instagram. Muito obrigado. E também mensagens aqui no meu WhatsApp. E você quer participar do nosso programa? Participe! 998-59-0348. Você pode mandar mensagem dizendo qual a problemática do seu bairro, o que está acontecendo no seu bairro. E a nível de Estado, né, vamos puxar logo essa matéria, que foi repercussão dos irmãos Cabeleiras, né? Essa notícia que tomou proporção a nível nacional. As prisões ocorreram no estado de Sergipe, mas os dois já tinham aí uma vasta, né, lista criminal de 2013, de outro ano, em Minas Gerais, no estado de São Paulo. Um tem 51 anos, o outro tem 59 anos. Os irmãos sergipanos foram agidos da justiça por roubo de cargas, são presos. Quem tem mais esclarecimento sobre esse caso é o delegado Hilton Duarte, que já teve uma passagem pela delegacia de Itabaiana. Ele que também faz parte do núcleo de inteligência da Polícia Civil do estado de Sergipe. Na noite desta quarta-feira, policiais civis de COPE, com apoio do DIPOL e da Polícia Rodoviária Federal, conseguiram localizar e prender
Tenson Santana e Cícero Santana Filho. Ambos são irmãos, conhecidos como irmãos Cabeleira. Eles possuem ficha extensa pelos crimes de roubo de carga, já haviam sido presos diversas vezes aqui em Sergipe. Pelo COP, eles já haviam sido presos em 2013 e em 2017, sempre na liderança de quadrilhas especializadas em roubo de carga. O Tennyson, ele possui uma condenação pela comarca de São Simão, em São Paulo, e já o Cícero, ele possui uma condenação pela comarca de Itaúna, em Minas Gerais. Ambos os crimes são roubo de carga. Então, com essa prisão, a gente dá uma resposta bastante significativa em ocorrências desse tipo aqui no estado. E agora os presos, eles estão à disposição da justiça para deliberações posteriores. Hilton Duarte, sempre prestando esclarecimentos, presta um bom serviço à população. E olha, boa tarde, Yaderlan, Camila e Ian Bernardo, no município de Malhador. Forte abraço para Malhador, forte abraço também para minha amiga Duila, lá do município de Malhador. Obrigado pelo carinho da audiência. Tá certo? Você está no Break News. Break News de hoje, né? Pessoal que mandou mensagem também sobre o acontecimento de ontem. E a gente tem que ser solidário um com o outro quando alguém da imprensa é atacado, né? Aí eu estou recebendo mensagem aqui, não vou levar essas mensagens ao ar, né? Nem principalmente citar nome de ninguém, né? Nem quero mídia às custas de tal e também não quero dar mídia, né? Minha solidariedade aí a todos os envolvidos nessa situação tão lamentável, tão ruim, que poderia ser evitada, sim, tá certo? Vou para um breve intervalo e volto já com mais informações, entre elas, né? Ainda hoje tem falas do delegado André Davi sobre o roubo de uma joalheria no centro da capital. E também nossa repórter Amanda Mendonça entrevista a coordenadora do Dia D, que acontece amanhã em Itabaiana, para a vacinação do seu baby. Eu volto já. A maior variedade em pedras do estado você encontra na Ecopedras Revestimentos Naturais. Você que quer construir sua churrasqueira, todos os modelos de mesas, deixar o seu banheiro lindo, decorar o seu jardim, inclusive com vasos para plantas e tantas outras possibilidades. É com a Ecopedras, uma empresa totalmente preparada para atender seu pedido com qualidade e pontualidade. Repito, Ecopedras é aqui em Itabaiana, fica na BR-235, bem na entrada da cidade, em frente ao Chave Peixoto. Em Aracaju, a loja fica na Rodovia dos Náufragos, número 6945A, no Robalo. Então já sabe, pedras nacionais e importadas é com a Ecopedras, revestimentos naturais. Imagine acompanhar o nosso futebol no conforto de casa e com a internet mais rápida que o grito do gol. Campeonato Sergipano 2024 é na Itnet. Se já é cliente, acompanhe a transmissão ao vivo através da Itnet Telecom. E para você que não é, basta entrar em contato conosco e adquirir seu plano com inúmeras vantagens. Se tem Campeonato Sergipano, tem Itnet. Assine hoje a Itnet e curta os melhores canais, filmes e séries do catálogo da ITV. Mais de 100 canais e streaming de filmes por um preço que cabe no seu bolso. O melhor de tudo é que você pode acompanhar do seu celular, TV e também computador. Assine já! Itnet Telecom. Muito mais que só internet. Quando bate aquela fome, seja no almoço ou no jantar, a gente já sabe que o lugar certo é aqui no restaurante Josefa Nordestina. Todos os dias, com uma variedade de pratos executivos, à la carte e até mesmo self-service. E sempre com uma deliciosa sobremesa. Comida boa de verdade é aqui no Josefa Nordestina, no Shopping Peixoto, em Itabaiana. Ou, se você preferir, no conforto de sua casa, pedindo pelo WhatsApp ou pelos aplicativos Quero Delivery e iFood. No Josefa, o tempero é nordestino, mas o Brasil todo ama o AI. Ah,
Conexão. Quando ela é boa, esqueça tudo. Todo mundo nota. Tá na cara. Tá em tudo à nossa volta. Tá na mão. E aí, tudo fica mais on. Mais colorido, mais vibrante, mais conectado, sabe? Quando a conexão é boa, sua vida dá um salto. Segue em frente. Do seu jeito, com seu estilo, seu sotaque e sua galera. Porque brasileiro nasceu com o dom de conectar. E você nasceu para ter a melhor das conexões. Isso é Brasil. Isso é Brás. Brás é você. Brasmóvel, o seu novo jeito de se conectar. Estamos de volta, aqui é rapidinho, é o Break News e você tem tudo a ver. Hoje é sexta-feira, viu? Dia 12 de abril, ano é 2024. Amanhã tem lançamento de pré-candidatura em Itabaiana, né? Ontem começou um burburinho nos bastidores da política dizendo o seguinte: será que Aguinaldo Diverso não é o pré-candidato a vice-prefeito por Itabaiana? Começou-se a especular o nome de Jéssica Cunha. Jéssica Cunha é sobrinha do Aguinaldo Diverso, proprietária do motel Búzios em Itabaiana, que teve um problema com o IPTU, que de repente em um ano foi cobrado um valor, logo após foi cobrado um valor muito mais alto após o ano anterior. Jéssica Cunha, que também faz parte do agrupamento de oposição do município serrano. Quem será o pré-candidato na chapa com o empresário Edson Passos, que irá acontecer amanhã, o lançamento dessa pré-campanha? Quando eu estava entrando nos estúdios hoje aqui, passou o vice-prefeito por Itabaiana, que hoje faz parte da oposição, né, da situação também, mas o que quebrou a aliança, né, nos últimos últimas duas, três temporadas aí, mandatos. Foi quebrada essa aliança política com os vices, né? Com Lourdinha, com Carminha, com Nenê. Todas as alianças foram quebradas. Não se tem confiança nos últimos vices, né? A gestão, quem está à frente, o titular, o prefeito. E Nenê Diverso, quando eu estava entrando, ele estava passando, que também faz parte amanhã do lançamento dessa pré-campanha. Eu perguntei a ele se ele irá participar de algum cargo eletivo em Itabaiana, região. Ele não irá participar, ele irá ficar como cabo eleitoral, auxiliando aí os candidatos, o qual ele deve apoiar. E olha, em Aracaju, no centro, todo mundo já sabe quem é o delegado, né? O delegado responsável pela delegacia região, segunda delegacia região metropolitana. Ele colocou as mãos do investigado por roubo à joalheria lá em Aracaju. E o delegado André Davi tem mais informações. Então, olha, vamos ver o vídeo antes do delegado falar conosco, né? Antes dele falar com o nosso telespectador. E ele sai fazendo ali uma limpa, né? Como não quer nada, com essa máscara de tonho dele, que não está com nada, né? E ele chega a mostrar arma, um momento. Eu tentei analisar essa parte, não consegui, Fred. Vamos tentar ser perito. Ele chega a mostrar uma arma nesse momento? Ele chega a mostrar uma arma? Né? Olha lá, ele está com bolsas. Pede para ver. Olha lá, a mulher usa calculadora. Quem está roubando geralmente não usa calculadora, né? Não é um assalto. Acho que ele anuncia o assalto logo após. E essa máscara dele aí não está com nada. Vamos ver. A mulher começa a perceber que ele pode colocar a mão na bolsa. Ah, ele mostra o cabo da arma, rapaz. E ela pega várias e várias caixas naquele momento e coloca dentro, né? Ele pede para tirar. Nesse momento que ele tira a mão da arma, meu amigo, se fosse um cara aí rapidinho, era um problema grande. Olha o momento aí, e ele coloca a caixa com tudo, rapaz. E aí, como ele é guloso. Esse assalto aconteceu na capital Aracaju, ele já está preso. O delegado André Davi e sua equipe já conseguiram colocar ele na cadeia, atrás das grades. E as outras pessoas não percebem. Vai acontecendo ali, a menina fica traumatizada.
E os outros os clientes, ele é tão silencioso que não percebe, rapaz. Mas um elemento desse, ele prova, ele mostra o cabo do revólver. Né? Olha lá, a mulher tá chorando, não tem como, não tem emoção, não aguente. Será que é a joalheria do amigo Alisson? Será que é a Caribe? Vamos colocar na tela agora sim o delegado André Davi. A prisão ocorreu ontem à noite, né, no bairro Jabutiã, Zona Oeste de Aracaju. Esse elemento, o Giovanni, conhecido como Cauê, ele já cometeu alguns crimes aqui em Sergipe, crimes como homicídio, roubo de veículos, porte ilegal de arma de fogo, tráfico de drogas. Responde em liberdade com algumas condições dadas pela justiça. E em janeiro desse ano foi praticado um assalto aqui no centro de Aracaju, uma joalheria, onde um elemento entrou, todo encapuçado, né? Com roupa, meio dia, calor danado, blusão, tudo bastante suspeito, e de fato ele anunciou um assalto e levou diversas joias. Tudo foi captado num sistema interno de monitoramento de vídeo. E nós percebemos que ele colocou a mão estava desnuda, a mão direita, né? No vidro, né? No local onde estavam expostas as joias. Foi coletada digital e, através dessa digital, nós conseguimos confrontar e achamos positivou nesse elemento já conhecido pela justiça sergipana por crimes, volto a dizer, de altíssima periculosidade. Apresentamos a sua prisão, o endereço que ele tinha dado à justiça, que ele estava respondendo em liberdade, não condizia com a verdade, ou seja, ele não estava morando no endereço que ele passou para a justiça. Ele somente se deslocava de Pernambuco para o estado de Sergipe para assinar ao SUSI, se não me engano, na justiça aqui no Fórum Gumercino Bessa. Mas não morava no endereço que ele indicou para o Poder Judiciário e nem avisou o Poder Judiciário que estava morando em Pernambuco. Então ontem nós descobrimos que um advogado, provavelmente o advogado dele, eu não sei, foi buscá-lo em Pernambuco, trouxe para Sergipe para que na manhã de hoje ele assinasse esse documento no Fórum Gumercino. Mas ontem, já na entrada do apartamento do advogado, ou seja, ele não ia dormir no endereço que ele indicou para a justiça, que se não me engano é no bairro Santos Dumont. Ele ia dormir no apartamento do advogado, no bairro Jabotiano. Mais uma forma de burlar a justiça sergipana. Foi abordado o veículo na frente desse condomínio, e foi anunciada a sua prisão pelo mandado, pela sua prisão cautelar, o mandado de prisão, que foi apresentado por nós. Houve o apoio do COP. Por que houve o apoio do COP? Primeiro, o COP é a excelência, né, da Polícia Civil, né, é a Polícia de Elite, é a Polícia Civil. E a nossa investigação tocou na investigação do COP. Por que eu digo isso? Porque a quadrilha que o Giovanni fez e faz parte é uma quadrilha, como eu digo assim, no mundo do crime, com uma certa ascendência sobre os demais criminosos, né? Então havia investigação do COP, da quadrilha e também do Giovanni. Então nós conjugamos forças e ontem à noite nós conseguimos prendê-lo, e esse crime que foi praticado aqui no Centro Aracaju, como nós falamos anteriormente, todo crime que fosse praticado aqui no Centro, a gente ia dar resposta. Foi dada a resposta ontem à noite. E para corroborar ainda mais com o inquérito, ele estava com um cordão de ouro. Esse cordão de ouro foi reconhecido pelas vítimas como sendo uma das joias que foram subtraídas na joalheria. Inclusive, esse cordão já foi devolvido para o proprietário da joalheria. O inquérito vai ser finalizado. A gente vai ver se a gente consegue. Com certeza havia comparsas, principalmente que ele fugiu numa moto. A gente tem que identificar o outro comparsa e encaminhar esse inquérito ao Poder Judiciário e comunicar ao Poder Judiciário que ele não estava cumprindo com as diretrizes do Poder Judiciário, quais sejam permanecer no estado de Sergipe, comunicar ao Poder Judiciário qualquer deslocamento, qualquer mudança de domicílio. Isso ele não fez. Isso era passado ao Poder Judiciário. Ou seja, você percebe aí uma série de crimes cometida pelo elemento.
pelo elemento, né? Além de todo o trauma gerado na funcionária, toda a minha solidariedade, solidariedade também ao proprietário da joalheria, pessoa que eu quero bem, que eu conheço de longa data, para toda a sua família, né? Durante a fala do delegado, eu liguei, né, para uns familiares, só para confirmar, no momento que eu percebi ali o proprietário, oxe, é fulano. E esse delegado, esse advogado, ele tem conhecimento, ele foi buscar o cara em Pernambuco e trouxe para Sergipe, colocou dentro do apartamento. O delegado tem conhecimento que o endereço dele é em Sergipe e mesmo assim pega ele em Pernambuco? Pode isso? Eu estou perguntando. Né? Fica aí esse questionamento. Pegar a pessoa, o seu cliente, em um outro estado, trazer para Sergipe para assinar. Se você assina naquele estado, você tem que estar sempre presente nele. Se você mudar de estado, você tem que falar à justiça para que sua assinatura fique lá no estado que você está. E ele estava pagando de boizinho, né? Estava de correntinha, menino. Estava com a correntezinha que ele roubou, que ele assaltou lá na loja do centro de Aracaju. Mas, meu querido, proprietário de olharia, você é muito mais do que isso e o dobro irá vir com certeza. Forte abraço para toda a equipe dessa joalheria que tem lá em Aracaju, tem aqui em Itabaiana. E olha, eu vou com mais informações diretamente das ruas de Itabaiana com a repórter Amanda Mendonça. Amanda Mendonça, que irá falar sobre o dia D de vacinação e de influenza, da influenza. Acontece amanhã em 11 unidades da saúde de Itabaiana. A entrevista é com a coordenadora de imunização, Secretaria Municipal de Saúde, a Andréia Tavares. Muito boa tarde, Amanda. Muito boa tarde, Andréia. Boa tarde, Carlos. Boa tarde aos nossos telespectadores. Estamos aqui hoje na Secretaria de Saúde com a coordenadora de imunização, Andréia Tavares, como você bem disse, que vai nos falar um pouco sobre como acontecerá amanhã esse dia D de vacinação aqui na cidade. Então, serão 11 postos, certo? Quais mais os pontos aqui que a população poderá procurar para tomar o imunizante? Oi, Amanda, boa tarde, né? Boa tarde aos ouvintes e assistentes, não é isso? Então, estaremos amanhã em dia D de campanha vacinação da influenza. É um dia nacional, acontecerá em todo o país, né? Em Sergipe e todos os municípios. É um dia voltado para atualização da carteira de vacinação, voltado principalmente para a vacina da influenza, conhecida como vacina da gripe, né? É uma vacina que acontece anualmente. Esse ano ela foi adiantada. Adiantada por quê? Porque vírus novos começaram a circular um pouco mais cedo em nosso país. Aí, para prevenir isso, né, são vírus novos, a cada ano a vacina é modificada. O Ministério da Saúde resolveu antecipar essa campanha de vacina, por isso que ela está acontecendo um pouco mais cedo. E aí, vamos estar com a vacina disponibilizada em todas as UBSs da cidade. Sítio Porto, Souto Diniz, CESP, o Posto da Coruja, Queimadas, Lauro Maia, todas as UBS e mais o do povoado Rio das Pedras, porque é um povoado grande. E mais três pontos estratégicos, que é uma tenda montada na Praça do Nunes Peixoto, né, já que amanhã é um dia de feira e chama bastante atenção. Outro ponto no Conjunto Serapião e outro na quarta etapa. Aí você pode me perguntar, por que esses pontos, Andréia? Porque são pontos um pouco longe das UBSs. E aí, às vezes, o pessoal não tem condições de comparecer na semana, no sábado fica um pouco mais difícil para transporte. E aí, para abranger todo o público, a gente resolveu colocar esses três pontos estratégicos, principalmente na quarta etapa e no Serapião, que são pontos longe das UBSs. A população que for amanhã, né, em busca do imunizante tem que levar algum tipo de documento específico? Tem sim, Amanda. É necessário, né, na verdade, levar o cartão de vacina, que é aquele mesmo cartão utilizado na vacina do Covid. Aí o povo pergunta, só tem o cartão da Covid. Gente, cartão de vacina é um documento único. Ele serve para qualquer outra vacina, certo? Então, podem levar aquele cartão e também é necessário levar um documento com foto, porque a gente precisa do CPF ou cartão do SUS para depois fazer o registro da vacina. Então, é importante, muito importante, levar o cartão de vacina e um documento. Amanda. Obrigada. Você tinha comentado. Oi, Carlos. Só para retitular, qual a idade amanhã para a vacinação do dia D de influenza para todo o público itabaianense? Carlos, quer saber? A idade. Público-alvo amanhã. Então, de início, o Ministério preconiza os grupos prioritários, né? Quais seriam esses grupos? Idosos a partir de 60 anos, gestantes, puérperas, crianças de 6 meses a menores de 6 anos,
trabalhador da saúde, trabalhador da educação, motoristas envolvendo caminhoneiros, motorista de transporte coletivo, todos esses grupos estão incluídos, e as comorbidades. Qualquer problema de saúde, hipertenso, diabético, cardíaco, transplantado, imunossuprimido, obeso, todo esse grupo se encaixa amanhã. Show de bola. Então, crianças amanhã não entra nesse público, não é isso? Crianças de 1 a 4 anos. De 6 meses a menor de 6 anos. Ah, então não tenho ouvido essa parte. Muito obrigado, Amanda. Sempre atenta, mais atenta do que eu aqui nos estúdios. Ela falou das regiões periféricas. No centro da cidade, né, para salientar, amanhã que também é dia de feira em Itabaiana, vem pessoas de vários povoados para o centro da cidade. No centro, quais serão os pontos? Carlos, quer saber quais são os pontos de vacinação no centro da cidade amanhã? Então, Carlos, os pontos do centro da cidade amanhã serão, principalmente, Praça do Nunes, né, que é uma praça bem localizada, que todo mundo conhece bastante. O Souto Diniz, conhecido como Feira das Panelas, que é um posto bem central, né? Eu considero também do centro o CESP, muito famoso em vacinação. Falou em vacinação, todo mundo lembra? O CESP. E é o mestre do Sítio Porto também. São os mais localizados no centro. São os principais do centro. Show de bola. Quais são as principais dificuldades aqui, os desafios, na verdade, para convencer essas pessoas a irem ao postinho para tomar essa vacina? Então, Amanda, a vacina, após a vacinação do Covid, ela ficou um pouco, como é que eu posso dizer? Desacreditada, em função das falsas histórias, as fake news, os movimentos anti-vacina, mas que isso está melhorando. Graças a Deus, de outubro para cá, a gente... Não só Itabaiana, eu creio que todo o país deu uma melhorada bastante nas coberturas vacinais, né? E uma das maiores dificuldades é convencer realmente esse público, principalmente o público idoso. É um pouco mais complicado, mas aos poucos a gente vai tentando convencer através das próprias equipes do PSF que vão na casa dele, dos agentes de saúde, tentam convencer esses idosos a tomarem essa dose, porque é uma dose muito importante e que a gente está vendo aí grande quantidade de pessoas com virose, que na verdade já é a influenza, os vírus circulantes novos. Então, quanto mais cedo esse pessoal se vacinar, vamos evitar postos lotados, hospitais lotados, né? Então, é importante que eles tomem essa vacina. Ao total, serão ofertadas quantas doses amanhã, ao total? Você tem um quantitativo de quantas doses serão aplicadas amanhã? Não, eu não tenho um quantitativo exato, porque aí vai depender de como será o nosso dia, entendeu? Agora sim, a gente está com os postos bastante abastecidos, temos uma grande reserva, inclusive, aqui na Secretaria de Saúde, certo? Assim, esperamos um público grande, né, que compareça bastante, mas exatamente o número de pessoas que serão vacinados, eu não tenho como lhe falar no momento. Posso ser que eu fale depois, lá para segunda-feira, aí a gente tem como saber, mas antes não. Certo, tranquilo, né, para não dar nenhuma barrigada de informação. E eu percebo que vocês estão num lugar que tem bastante medicação, inclusive atrás parece um lugar que está sendo armazenado o medicamento. Onde que vocês estão, Amanda? Estamos aqui na Secretaria de Saúde, na sala da coordenação de imunização, por isso que vocês estão vendo aqui os imunizantes. Ótimo local. Eu queria fazer só mais uma pergunta aqui para a Andrea. Quem não puder amanhã tomar a vacina e para algum desses pontos de vacinação, pode ainda procurar durante a próxima semana os postos do município? Sim, Amanda, pode sim. Todos os postos, né, a partir de segunda-feira, continuará o mesmo jeito, com a mesma vacina em todos os postos. Lembrando que a nossa UBS funciona de 8 da manhã até as 4 da tarde e temos 5 UBS que funcionam até 7 da noite, com horário estendido, que é o Saúde na Hora, que é o UBS do Sítio Porto, CESP, São Cristóvão, Mutirão e Queimadas. Nesse, a vacinação se estende até as 19 horas, durante a semana. Durante a semana, de segunda a sexta. E amanhã a ação acontecerá em que horário? Acontecerá das 8 da manhã até as 16 horas da tarde. Alguma pergunta, Carlos, para a nossa entrevistada de hoje?
Não, ela, como bem, ela bem informou, é importante que toda a sociedade, desse primeiro público-alvo, entre crianças também de 6 meses a 6 anos, né, e também pessoas com obesidade, motoristas, pessoas que trabalham na área da saúde, se vacinar, né, que já estamos passando por um período alto de dengue, de doenças também, como doenças respiratórias, a gripe, influenza, entre outras coisas, é importante salientar e trazer aqui, como você está bem fazendo aí, essa informação para o público. Muito obrigado pelas informações. Tanto a Amanda Mendonça, quanto a nossa coordenadora de imunização, a Andréa Tavares, não é isso? Tavares. Show de bola. É algo que fugiu da nossa curiosidade, se ela queira explanar, fique à vontade. Tem mais algum recado para a população amanhã? Não, Amanda, de antemão, né, quero agradecer a vocês, né, e convidar a nossa população, os nossos grupos prioritários, que eles compareçam amanhã às UBS e a esses 3 pontos estratégicos, né. E lembrando que caso alguém não compareça, não possa comparecer, como você perguntou, que eles compareçam a partir da segunda-feira, né, num desses postos, nesse horário, né, das 8 às 16 horas, essas 5 UBS com horário estendido, que é muito importante eles fazerem a atualização desse cartão, principalmente a dose nova da vacina da influenza. Obrigada, Andréa. Obrigada a você. De volta com você, Carlos. Em primeira mão, aqui no Break News, nesse momento, acontece um confronto policial. Elemento acaba de ser deixado no Hospital Regional de Itabaiana. Você acaba de... A gente estamos tentando levantar a informação, a documentação, né, de quem se trata, a idade do indivíduo do sexo masculino que acabou de ser deixado pela polícia no Hospital Regional de Itabaiana. Daqui a pouquinho, trazemos mais informações sobre... Este confronto que aconteceu há poucos minutos. Você confere aqui na TV Internet com Carlos Jefferson. E olha, já falamos aqui hoje sobre os irmãos, né? Os irmãos Cabeleiras e também sobre o furto de uma joalheria lá na capital. Quem deu explicações foram os delegados Hilton Duarte e o André Davi. E hoje pela manhã aconteceu uma despedida para lá de emocionante e triste, né? Do João Grandão, do João Vitor. Né? Familiares e amigos fazem homenagens a itabaianense que morreu em acidente de trânsito. Você confere nesse momento onde está sendo colocado o corpo dele em cima de um guincho. E você percebe a homenagem. Não para de chegar mensagem aqui sobre esse confronto no hospital, né? A gente está aqui informando e acontecendo e a gente passando tudo para você em primeira mão com credibilidade. Eu aqui apresentando, Fred ali no suíte, Vailton, Amanda, Cláudio Noi, Estevão Gonçalves, nas ruas de Itabaiana. E isso que é informação para você de qualidade e em primeira mão. E olha, um caminhão carregado de cosméticos tomba e é saqueado em Maruim, lá no município de Maruim, né? Olha, esse fato aí a gente traz ele com bastante atenção para você, para todos, para todos. Quando um caminhão tomba e quem está passando saqueia, é ladrão, você está roubando, saquear é roubar, tá certo? Se tem um caminhoneiro morto numa cabine e você está roubando, além de você ser ladrão, né? Você é mau caráter duas vezes. Aí essa galera que está roubando, saqueando, é a mesma que reclama quando um político rouba. A diferença é pouca, tá certo? Pensa se uma pessoa dessa for político, também vai roubar, né? Não que todos os políticos roubem, claro que não tem condições, né? Deus me livre uma hora dessa. Mas... o que acontece? Uma pessoa que faz uma atitude como essa é lastimável, é triste, é preocupante. Não é para acontecer. Nada. Nada disso é para acontecer. Tá legal? Então fica essa informação aí desse caminhão carregado de cosméticos que virou no começo da madrugada de hoje.
tá certo? Aí sobre essa carreta lá no município de Maruim. Toda a minha solidariedade ao proprietário dessa carreta, né? E aqui o meu repúdio, uma atitude tão feia quanto essa. E pessoas que são pessoas bem de vida, que estão ali com seus carros, cometendo um ato tão feio, tão horrível, né? Quem tem mais informações, mais uma vez é ela, Amanda Mendonça, né? Traz informações e atualização do Instituto Médico Legal das últimas 24 horas. Ela agora que está no local mais arborizado. Mais uma vez, boa tarde, Amanda. Boa tarde, Carlos Jefferson. Então, deram entrada no IML 5 corpos. Um de São Cristóvão, feminino, Marta Maria Nicole Neira, de 21 anos. De Aracaju, masculino agora, William Pereira de Moura, de 57 anos, com morte a esclarecer. Em Nossa Senhora do Socorro, nós temos um Cristiano Góes Alves, 37 anos, morte violenta por arma de fogo. Em Rosário do Catete, temos outro masculino, que é o João Vitor de Jesus Sobrinho, 22 anos, acidente de trânsito, né? Vítima aqui de acidente de trânsito. Exato, muito obrigado pelas informações. Então foram 5 mortes, né? 5 vítimas nas últimas 24 horas, não é isso, Amanda? Sim, 5 vítimas. Muito obrigado pelas informações. Essa é Amanda Mendonça, nova repórter da TV Internet, né? Matheus, que foi para outra emissora, o qual desejo sucesso e muita coisa boa, nosso querido amigo Matheus. Você está aqui sintonizado e acompanhando todas as principais informações no Break News com Carlos Jefferson. E também, você já ouviu aqui hoje que amanhã tem lançamento de pré-campanha, né? Da chapa de oposição por Itabaiana. Ontem teve um zum que Aguinaldo Driverso não será o vice, e sim a sua sobrinha, Jéssica Cunha, a proprietária do Motel Búzios, a mesma a qual eu entrevistei, que estava na função de pré-candidata vereadora. Né? Aguinaldo vai, continua ou irá colocar sua sobrinha? Né? No próximo bloco a gente faz uma análise sobre isso, eu vou para um breve intervalo e volto já. A maior variedade em pedras do estado você encontra na Ecopedras Revestimentos Naturais. Você que quer construir sua churrasqueira, todos os modelos de mesas, deixar o seu banheiro lindo, decorar o seu jardim, inclusive com vasos para plantas e tantas outras possibilidades. É com a Ecopedras, uma empresa totalmente preparada para atender seu pedido com qualidade e pontualidade. Repito, Ecopedras é aqui em Itabaiana, fica na BR-235, bem na entrada da cidade, em frente ao Chove Peixoto. Em Aracaju, a loja fica na Rodovia dos Náufragos, número 6945A, no Robalo. Então já sabe, pedras nacionais e importadas é com a Ecopedras, revestimentos naturais. Imagine acompanhar o nosso futebol no conforto de casa e com a internet mais rápida que o grito do gol. Campeonato Sergipano 2024 é na Itnet. Se já é cliente, acompanhe a transmissão ao vivo através da Itnet Telecom. E para você que não é, basta entrar em contato conosco e adquirir seu plano com inúmeras vantagens. Se tem Campeonato Sergipano, tem Itnet. Assine hoje a Itnet e curta os melhores canais, filmes e séries do catálogo da ITV. Mais de 100 canais e streaming de filmes por um preço que cabe no seu bolso. O melhor de tudo é que você pode acompanhar do seu celular, TV e também computador. Assine já! Itnet Telecom. Muito mais que só internet. Quando bate aquela fome, seja no almoço ou no jantar, a gente já sabe que o lugar certo é aqui no restaurante Josefa Nordestina. Todos os dias com uma variedade de pratos executivos, à la carte e até mesmo self-service. E sempre com uma deliciosa sobremesa. Comida boa de verdade é aqui no Josefa Nordestina, no Shopping Peixoto, em Itabaiana. Ou se você preferir, no conforto de sua casa, pedindo pelo WhatsApp ou pelos aplicativos Quero Delivery e iFood.
No Josefa, o tempero é nordestino, mas o Brasil todo ama o uai. Conexão. Quando ela é boa, esqueça tudo. Todo mundo nota. Tá na cara. Tá em tudo à nossa volta. Tá na mão. E aí, tudo fica mais on. Mais colorido, mais vibrante, mais conectado, sabe? Quando a conexão é boa, sua vida dá um salto. Segue em frente. Do seu jeito, com seu estilo, seu sotaque e sua galera. Porque brasileiro nasceu com o dom de conectar. Você nasceu para ter a melhor das conexões. Isso é Brasil. Isso é Brás. Brás é você. Brasmóvel, o seu novo jeito de se conectar. E olha, estamos aqui de volta para você no Break News e temos uma informação bastante peculiar. Né, sobre uma pessoa que conseguiu prejudicar mais de 200. Sergipano é acusado por aplicar golpe de emprego, né, do emprego em mais de 200 pessoas. Quer bater um papo comigo, que é uma das vítimas, a Kayune Lawane, sobre esse episódio lamentável. Né? Kayune, muito boa tarde. De onde você fala? Boa tarde, Carlos Jefferson, todo o pessoal que estão assistindo, os telespectadores estão conseguindo me ouvir? Eu não consegui ouvir a cidade, repita só o nome da cidade. Nossa Senhora do Socorro, eu falo de Nossa Senhora do Socorro. Nossa Senhora do Socorro, região metropolitana de Aracaju. Como foi que esse cidadão, né, que tudo indica que está cometendo aí um crime de estelionato e pode ter outros crimes envolvidos, chegou até você? No caso, nós nos conhecíamos por causa de um trabalho antigo. Em 2023, nós trabalhamos juntos em uma credora financeira. Credora financeira que eu falo é aquelas que faz financiamento, carta de crédito, empréstimo consignado. E foi dessa forma que a gente se conheceu. Nesse meio tempo, ele já tinha entrado mais ou menos há uma semana antes de mim no trabalho. Após uma semana, eu entrei. E aí a gente foi criando uma amizade. Mas só que ele nunca foi aquela pessoa que acreditava naquele trabalho. Ele sempre falava que ali era um lugar de laranja, que tinha alguma coisa suspeita, que o CNPJ tinha sido criado há pouco tempo, e ele foi plantando aquela ideia na cabeça de todas as outras pessoas componentes do grupo ali que trabalhavam naquela época. Oxente, ele trabalhava nessa empresa com você lá em 2023, queria criar uma má impressão. 2023. 2023. 2023. Em 2023, e ele mesmo sendo funcionário, recebia um salário normalmente? Não, a gente não recebia salário porque era um trabalho, como é que eu posso falar melhor? Informal, porque pelo não tinha nem produzia. Carteira assinada. Isso, exatamente. Pronto. E ele, através desse trabalho com esse segmento, através do que você produzia, cada um produzia, ele viu que era um CNPJ um pouco novo, ele começou a criar dizendo que ali era laranjada, que vocês poderiam estar sendo usados. Né? Isso. E aí essa informação dele chegou a se confirmar em algum momento ou só foi especulação dele? Rapaz, nunca se chegou a confirmar, não. Então, especulação, então ele já estava com de olho mais para frente para vir aplicar esse golpe aí em mais de 200 pessoas. Quando foi que ele chegou na nossa amiga Kayune Lawane e apresentou essa proposta desse banco, né? De um banco para trabalhar em casa? Em 2023, lá em meados de dezembro. Finalzinho do ano ali, ele chegou. E como foi que ele chegou? Como foi que ele abordou a nossa amiga Lawane? Ele veio conversando, a gente já tinha uma certa intimidade, né? Eu não vi há muito tempo, porque a última vez que a gente tinha se visto foi no começo do ano. A gente sempre conversava mais por Instagram, foi quando ele me falou da ideia do banco. Ele disse que estava esperando o banco ser aceito e homologado pelo Bacen, que é o Banco Central. E estava só esperando essa confirmação para poder dar início a todo o trâmite, né? Chamar funcionário, criar logotipo, todas essas questões. Ele ia ser o proprietário do banco? Exatamente. Audacioso, né?
É, é nem mentiroso. Para se criar um banco, na primeira, minha primeira ideia tem que ter dinheiro, né? Tem que ter capital. Você não vai sair de ser funcionário de um banco para abrir outro banco, por mais inteligente que você seja. Tudo nesse mundo financeiro, no capital financeiro, é gradativo. Mas tem gente que é bom de papo e consegue levar as pessoas e todo mundo passa a acreditar, quando, e geralmente golpistas que geram, né, primeiro um tipo ali de credibilidade, um pouco de intimidade com a vítima. Após, ele chegou a pedir alguma quantia em dinheiro para a Lauane? Não, ele nunca chegou a me pedir quantia em dinheiro, isso não. Pronto, ele não chegou a apresentar nenhuma quantia de dinheiro, mas gerou todo esse transtorno, esse mal-estar e essa angústia, né, de uma falsa promessa. Ele chegou a pegar dados de Lauane, informações pessoais suas? Nome completo, com CPF, do... endereço? Isso, com o pessoal do RH, diretamente com o banco, né? O pessoal do RH pegou toda a documentação, dados do meu filho, dados meus, pessoais, tudo. Tudo que precisa para ter uma carteira assinada. Assinei um contrato e assinei a carteira. Aí assinou a carteira e até hoje não recebeu um conto, não é isso? Exatamente, estou lascada e mal paga, como diz o popular. É, e aí, não, e ele, tem quanto tempo que ele não aparece mais, que ele não entra em contato? Ontem, depois, o último contato dele foi terça-feira pela manhã, quando ele postou uma nota no canal de transmissão do WhatsApp com o pessoal, dizendo que a ideia do banco estava em pausa, por enquanto, e que todos os funcionários tinham sido demitidos. Sendo que, um dia anterior, na segunda-feira, ele postou todos os comprovantes de transferência, sendo que todos falsos. E era para ser transferência de qual valor? Para mim, era 3 mil e pouco. E todos falsos? Todos falsos. E chega um número de mais de 200 pessoas. Você conseguiu ver quantas pessoas tinha nessa lista de transmissão desse grupo? Se eu não me engano, tinham mais de 253 pessoas. E ele se deu o trabalho de fazer um por um falso. Exatamente. Camara, ou ele aparece para dar uma satisfação, né? E para abrir um banco não é de uma hora para a noite. E o recado que a gente deixa é que Liz escorrega, né? Se ele queria pegar as pessoas ali para gerar um emprego, algo do tipo, mas não tinha um capital financeiro, né? Ele saber, cada um com sua capacidade, colocar o braço onde alcança, não gerar expectativa, não atrapalhar. Você poderia muito bem estar atrás de um outro emprego, atrás de um outro trabalho. E eu estava empregada. Ah, você saiu por conta de um... de uma ilusão. Exatamente, exatamente. Menino, vai piorando, né? A gente vai conversando e vai piorando, né, Lauane? Exatamente. E o pior, quando fui ontem no Ministério Público, o Ministério do Trabalho, perdão. A mulher que me atendeu, ela falou que o que ele constatou na Receita Federal, ele tinha um patrimônio para poder constar na Receita Federal de 4 bilhões para abrir o banco. Agora me diga, onde ele arranjou esse dinheiro? 4 bilhões. 4 bilhões de reais. Meu Deus, que loucura. O cara trabalhava esses dias como funcionário, gerando, ganhando, né? Não desacreditando. Eu quero que chegue aos 4 bilhões, né? Eu quero ver o mundo crescendo, evoluindo. Mas você chegar para o Ministério do Trabalho e falar que tem um capital financeiro de 4 bilhões... 1 bilhão é 1.000 milhões, ou seja, ele falou que tinha 4.000 milhões, 4 bilhões. Eu pedi para que a nossa amiga Kayumi Lawane repetisse, porque eu me neguei a acreditar no valor. Ele foi lá no Ministério do Trabalho, né, que tinha que ter, na minha opinião, tinha que ter fiscalizado se realmente ele tinha esse patrimônio, né, de 4 bilhões de reais, mas não teve 3 mil e poucos reais para pagar a nossa amiga Kayumi, né? Exatamente, não só a minha, aqui eu estou dando a reportagem, mas eu não falo só por mim, eu falo pelos quase 200 e tantos funcionários. Está todo mundo saiu lesado, prejudicado. Tenho contato com muitos deles, nós temos um grupo no WhatsApp, queremos justiça. Eu quero que vocês recebam. Iremos, com fé em Deus. É, mas você, na sua cabeça, ele tem ou não tem essa grana para pagar a todos? Das duas, uma. Ou ele tem de tanto ter surrupiado muito dinheiro, ou então tem alguém muito forte pelas costas dele.
E é uma boa ideia, uma boa colocação. De tanto ele falar de laranja, ele poderia estar sendo um laranja e fazendo os outros de palhaço. Exatamente, exatamente. A gente tá chegando a uma ideia aqui, a um consenso, né, Lauane? É, né? Eu queria que você estivesse aqui nos estúdios. Eu queria que você estivesse aqui nos estúdios, mas não tá, mas tá, o sinal tá muito bom onde você está, inclusive o áudio. Pode falar qual era o segmento que vocês trabalhavam quando trabalhou juntos lá em 2023? Era máquina de cartão de crédito, era chip? Não, não, isso não. Era sempre, a gente sempre lidava com um banco de dados e aí a gente ligava para os clientes para saber se o cliente tinha interesse de financiamento, de carta de crédito, se queria dinheiro para comprar um terreno, sempre essas questões assim. Já era algo de financeiro, já era algo bancário, já era algo do conhecimento dele. Exatamente, do conhecimento dele. E ele quis ser maior do que o próprio banco que ele vendia. Pois é, né? Rapaz, já vi um cara audacioso, né? Hein, grande Fred? A gente que aqui, a gente tem nossa liberdade aqui, podemos falar, trabalhar, mas está todo mundo sabendo o seu limite, o seu respeito, né? Ele parece que perdeu um pouco do limite e está prejudicando aí mais de 200 pessoas. A Kayune Lauane, né, saiu do emprego, ela estava empregada, tendo ali o dinheiro para pagar as suas contas. Todo mundo, a todo instante, está à procura de melhorias. Ele, que já tinha uma certa intimidade com a Lauane, criou aí, deu, fez essa persuasão, né? O famoso desdobrou a Laiane e a Lauane não percebeu, né? Agiu de boa fé, mas o elemento estava agindo de má fé. Ontem ele prestou vários, né? Pix, disse que a ideia do banco estava em pausa, postou vários Pix lá, mas todos falsos, né? Mais um crime de estelionato cometido. Qual o nome dele? Primeiro nome? Igor Gabriel. Igor Gabriel, seria interessante se você quiser participar também, o telefone está aberto, 998-590348, né? Essas mais de 200 pessoas estão mentindo, a Kayune estaria mentindo, a Kayune já prestou um boletim de ocorrência? Quando eu fui prestar o boletim, primeiro me disseram que eu deveria ir na Defensoria Pública, até porque o advogado dele, que fazia parte do banco, cobrou R$1.000 de cada pessoa que foi lesada para poder pegar o caso. Não, o advogado dele, não. O advogado dele, deixa ele mesmo com o advogado dele. Né? É melhor vocês se juntarem e contratarem uma equipe para vocês. Foi. Exatamente. Né? Essa história do advogado dele não cola, não. Essa aí é a mesma coisa de um criminoso já vir com o advogado dele para prejudicar uma outra pessoa. A gente noticiou aqui neste tempo que um delegado ia buscar um cara em Pernambuco e trazia para Sergipe para assinar. Ou seja, muito possivelmente o advogado sabia que ele não morava em Sergipe, mas fazia questão de ir buscá-lo, né? Pode, e esse advogado aí também, né? O advogado do lado dele, que era no R$1.000 de cada pessoa, ou seja, dava mais de 200 mil. Grande Kayune, Grande Lauane, algo que fugiu da minha curiosidade, que você queira contar, algum detalhe que eu não fiquei curioso, mas que é interessante você contar, fique à vontade. O interessante é que ele estava sumido desde terça-feira após ter postado a nota, nesse canal de transmissão. Quando foi ontem, depois desse chá de sumiço que ele deu, ele chegou mais ou menos, acho que era 10, como era de 10 horas da noite a 10 e meia, creio eu, para não falar errado. Ele chegou no canal de transmissão e botou bem assim: não estava respondendo as mensagens, meu celular estava desligado por conta de ameaças que eu estava recebendo. Disse que foi na Polícia Civil e que ia prestar um BO para falar da boa fé dele, que tudo deu errado, não foi como ele imaginava. Ainda disse que estavam tentando ameaçar a família dele e que tentaram botar até drogas na bolsa dele. No caso, ele está se tornando vítima. Ele cria ilusões. Exatamente, é isso que ele quer. Ele está se vitimizando. E nada disso aconteceu. Tentaram botar droga na bolsa dele, sendo que ele sempre cria situações. Sexta-feira, o quinto dia útil, que era o prazo dele fazer o pagamento, quando todo mundo estava aguardando o lançamento do banco, que coincidentemente também seria nesse dia,
ele disse que sofreu uma tentativa de envenenamento. Ô, filho da mãe, rapaz, o bicho é um mala, é um mala. Não para por aí, não. Eu, como era amiga dele, fui falar com particular com ele, perguntei a ele se ele já estava bem e o que tinha acontecido. Quando ele chegou em casa, ele falou comigo, me mandou a foto de um pão com uma substância azulada dentro, dizendo que era veneno e que acreditava estar a sua piora. Acreditava que tinha sido os pais que tinham envenenado. Eu tenho provas disso. Tenho print dessa conversa. Entre em contato conosco lá no portal Internet, no Instagram, ou então comigo no meu Instagram. Meu nome é Carlos Jefferson, onde iremos bater um papo e dar continuidade para esse assunto, que isso aí é assunto para uma semana, para um programa ou parte do programa não dá, né? Temos um cara aí que sendo acusado por mais de 200 pessoas por aplicar o golpe de emprego, onde está devendo mais de R$500 milhões. Ele fala de ter mais de 4 bilhões, ele declarou essa fortuna no Ministério do Trabalho, não foi isso, Lawane? Na Receita Federal. Na Receita Federal, mais comprometedor ainda, né? E o mesmo fala, se vitimiza por diversas vezes, e o programa está aberto, o inquérito policial por parte de vocês vai ser aberto, não é isso? Já prestaram o BO? O pessoal já, eu particularmente, queria prestar o meu BO com o delegado André Davi, porque eu sei que se ele pegar o caso, vai resolver. Tá certo, então. A gente tá com o tempo estourado. Muito obrigado pela sua participação. A gente vai acompanhar esse caso de perto e você pode contar conosco do Break News, com Carlos Jefferson e com a TV Internet. Muito obrigado a Kayune Lawane. Obrigada. Essa foi a Kayune Lawane trazendo mais informações. E quem tem mais informações diretamente do Hospital Regional de Itabaiana é Amanda Mendonça, com exclusividade aqui no Break News. Oi, de novo, Carlos Jefferson. Trago agora informações sobre um confronto que ocorreu logo, agora há pouco, na verdade, entre um conhecido ladrão de motos aqui da cidade. A gente soube aqui que a delegacia regional estava investigando e junto com o GETAM e a guarda municipal abordaram, o suspeito reagiu à abordagem e agora estamos aqui no hospital, né? Então, a abordagem por causa da grande quantidade de roubo de motos, né, que acontece aqui na cidade. A equipe da delegacia regional vinha investigando e hoje fizeram essa operação e esse foi o resultado. A ação policial que culminou na morte aí do elemento de prenome Célio. Ele que é conhecido por Célio, o Grupo Especial Tático de Motos, GETAM, participou dessa ação. Também contou com o apoio da ação da polícia, da Guarda Municipal, melhor dizendo, e também da Polícia Civil, né? Ele foi alvejado, quando ele foi abordado, ele foi alvejado por arma de fogo, foi prestado socorro, foi levado à delegacia regional de Itabaiana pela própria viatura, mas nesse momento ele encontra-se sem vida, não resistiu, ele já está no necrotério, não é isso, Amanda? Sim, ele já se encontra aqui no Hospital Regional. Certo, então, muito obrigado pelas informações e pela disposição de ir ao Hospital Regional de Itabaiana cobrir essa matéria policial que aconteceu há poucos minutos, você conferiu aqui com exclusividade no Break News com Carlos Jefferson e toda a sua equipe. Tem esse cara aqui que é sensacional ao meu lado, meu irmão, é o Frederico. E olha, tem gente que vai pegar cadeia, viu? Cadeia pesada. O ex-gestor do Hospital Cirurgia, deixa eu só me lembrar o nome dele, que acabou fugindo aqui o nome dele, é tanta coisa na nossa cabeça, né? O Gilberto dos Santos. Gilberto! Eu acho que é coincidência, mas depois que você deixou o Hospital Cirurgia hoje é referência em diversos casos. O Hospital Cirurgia é o único hospital de Sergipe que faz transplante de fígado. O Hospital Cirurgia, no mês passado, fez uma cirurgia inédita. O Hospital Cirurgia vem numa crescente, se destacando bastante. Ele foi condenado a mais de 10 anos de cadeia, começando pelo regime fechado. Ele é acusado por corrupção, por roubar a instituição. A sua defesa irá recorrer
dessa sentença e a gente vai acompanhar todo esse procedimento, todo esse trâmite, né? Se caso realmente, né, roubou, né? A justiça crê que sim, pois já condenou ele há mais de 10 anos. Quem rouba da saúde, rapaz, é responsável pela morte de várias pessoas. Por quê? Porque se é o dinheiro para cuidar de pessoas, para salvar a vida das pessoas, se eu tirar 3 milhões de uma instituição de saúde, eu vou matar meio mundo de gente. Será que você teve coragem de fazer isso? O senhor que é médico de formação? Triste, né? E uma enxurrada de comentários dizendo que quando você era o gestor, o diretor do hospital, ninguém recebia em dias. É verdade? Lamentável, lamentável. Todo tipo de corrupção, todo tipo de roubo é feio, é triste, é mau caratismo. Mas quando se trata de roubar instituição educacional, onde as pessoas lutam para ter um futuro melhor, quando se trata de saúde pública, em especial, onde as pessoas vão ali para tirar a sua dor, para ter um tratamento, e não conseguem fazer o procedimento médico, o procedimento de saúde, porque alguém, como o senhor, roubou dinheiro, segundo a própria justiça, é triste, é lamentável, é lamentável. O resultado disso não é nada legal. Gente morre por conta de corrupção. Certo? As empresas contratadas não tinha compactação, né, referente aos valores apresentados. Os valores eram grandiosos para a estrutura da empresa. A justiça desconfiou, a polícia desconfiou e começou uma linha de investigação. E após o afastamento, né, do ex-gestor do hospital, começou ali do Gilberto, começou o hospital a prosperar, começou a evoluir, começou a ter cirurgias inéditas, começou a ser referência, né? Como eu falei há pouco, o único hospital de Sergipe que faz cirurgia de transplante de fígado, né? Que a justiça seja feita, quem roubou que pague. Vou para um breve intervalo e volto já com mais informações aqui no Break News. A maior variedade em pedras do estado você encontra na Ecopedras Revestimentos Naturais. Você que quer construir sua churrasqueira, todos os modelos de mesas, deixar o seu banheiro lindo, decorar o seu jardim, inclusive com vasos para plantas e tantas outras possibilidades. É com a Ecopedras, uma empresa totalmente preparada para atender seu pedido com qualidade e pontualidade. Repito, Ecopedras é aqui em Itabaiana, fica na BR-235, bem na entrada da cidade, em frente ao Chave Peixoto. Em Aracaju, a loja fica na Rodovia dos Náufragos, número 6945A, no Robalo. Então já sabe, pedras nacionais e importadas é com a Ecopedras, revestimentos naturais. Imagine acompanhar o nosso futebol no conforto de casa e com a internet mais rápida que o grito do gol. Campeonato Sergipano 2024 é na Itnet. Se já é cliente, acompanhe a transmissão ao vivo através da Itnet Telecom. E para você que não é, basta entrar em contato conosco e adquirir seu plano com inúmeras vantagens. Se tem Campeonato Sergipano, tem Itnet. Assine hoje a Itnet e curta os melhores canais, filmes e séries do catálogo da ITV. Mais de 100 canais e streaming de filmes por um preço que cabe no seu bolso. O melhor de tudo é que você pode acompanhar do seu celular, TV e também computador. Assine já! Itnet Telecom. Muito mais que só internet. Quando bate aquela fome, seja no almoço ou no jantar, a gente já sabe que o lugar certo é aqui no restaurante Josefa Nordestina. Todos os dias, com uma variedade de pratos executivos, à la carte e até mesmo self-service. E sempre com uma deliciosa sobremesa. Comida boa de verdade é aqui no Josefa Nordestina, no Shopping Peixoto, em Itabaiana. Ou, se você preferir, no conforto de sua casa, pedindo pelo WhatsApp ou pelos aplicativos Quero Delivery e iFood. No Josefa, o tempero é nordestino, mas o Brasil todo ama o AI. Thank you.
Conexão. Quando ela é boa, esqueça tudo. Todo mundo nota. Tá na cara. Tá em tudo à nossa volta. Tá na mão. E aí, tudo fica mais on. Mais colorido, mais vibrante, mais conectado, sabe? Quando a conexão é boa, sua vida dá um salto. Segue em frente. Do seu jeito, com seu estilo, seu sotaque e sua galera. Porque brasileiro nasceu com o dom de conectar. E você nasceu para ter a melhor das conexões. Isso é Brasil. Isso é Brás. Brás é você. Brás Móvel, o seu novo jeito de se conectar. Eita coisa boa, rapaz. É ter Jesus no coração, né? Como é que tá a sua fé? Já fez uma oração hoje? Já agradeceu a Deus pela semana? Se não agradeceu, agradece, certo? Hoje é sexta-feira, mas quem sabe hoje não é dia de começar aquele projeto que você tem vontade. Então, já tô doido para começar a fazer um exercício, tô doido para ir numa quadra brincar um futebol, quero ir para academia. Mas hoje, sexta-feira, eu vou tirar para segunda. Comece hoje. Comece hoje. O mundo não gira ao seu redor. O mundo não gira ao meu redor. Mas o seu mundo gira ao seu redor. Todas as suas conquistas, o que você quer, o que você almeja, depende de você. Aquele dinheiro que você está querendo juntar, tem um tempinho, né? Para trocar o celular, para trocar a moto, para comprar algo que você tanto quer. Começa a juntar com 20, 50 reais. Pouquinho. Coloca em uma conta que você não tem acesso a Pix, só para receber, é uma dica do amigo. Para você juntar aquela grana que você quer, começa com pouco, né? Tudo que é longo começa pelo início. A gente não vai daqui para Aracaju, já de Areia Branca, a gente tem que sair daqui de Itabaiana, né? Toda longa caminhada começa com o primeiro passo. E não tem dia certo. O dia certo é a sua boa vontade. Se afaste de pessoas negativas e acredite no seu objetivo, não é isso, Fred? Acredite no seu potencial, viu? E creia, creia sempre em Deus e coloque dele à frente de todas as coisas. Faz por onde que eu te ajudarei. E falando que faz por onde eu te ajudarei, falando em coisas divinas, falar da previsão do tempo, coisa boa, é previsão do tempo. Caiu uma chuvinha, menino. Quando eu vinha para cá, uma garoa tão boa, né? Chuvinha que caiu. Estava caindo quando eu cheguei. A previsão do tempo em Itabaiana. O dia todo, né, pode chover, com possibilidades de chuva durante a tarde e também à noite. Mínima de 25 e máxima de 36 graus. Alô, Macambira, alô, Marcelo, alô, sua esposa que está nos assistindo. A máxima, e também sua filha. A máxima hoje é de 36 graus, viu aí? Em Macambira, com possibilidade de chuvas rápidas durante a tarde e a noite. Já no município de Ilha, eu vou para Ilha das Flores. Dia de sol com possibilidade de chuvas à noite, mínima de 26 e máxima de 31. Alô, Lagarto, região centro-sul do nosso estado, mínima de 25 e máxima de 37 graus. Dia de muito sol, pode chover rápido à tarde, já à noite o tempo permanece firme lá no município de Lagarto. Forte abraço para Lagarto. E eu vou ter mais informações com nossa repórter Amanda, não é isso, grande Fred? Amanda Mendonça entra mais uma vez no Break News de hoje, onde três pessoas foram presas lá em Campo do Brito por tráfico de drogas. Amanda, que está em um dos pontos mais bonitos de Itabaiana, em frente, né, na entrada do bairro Piera Lobo, que atrás dela está um prédio, um belíssimo prédio da Brasmóvel, a primeira operadora 100% brasileira, onde você consegue pacotes de internet para sua casa, ligação ilimitada para seu celular, como também internet para seu celular e canais de TV a cabo e também da TV aberta, por apenas R$ 99,90. A Brasmóvel e você tem tudo a ver. Vem com mais informações, Amanda Mendonça, sobre três pessoas que foram presas lá em Campo do Brito. Mais uma vez, boa tarde. Boa tarde, Carlos Jefferson. Então, ontem teve uma operação lá pela delegacia a Delegacia Civil de Campo do Brito, a princípio investigando um caso de extorsão. Durante a investigação, ali perceberam que os suspeitos estavam se contradizendo nas suas declarações e acabaram resultando
de uma situação que a princípio era de extorsão, acabou ele se surpreendendo com drogas. Os três estavam em sua posse com drogas. Então, os policiais da Polícia Civil de Campo do Brito fizeram essa apreensão, né, de drogas e desses três suspeitos aí. Um deles, a mulher, Juliane, inclusive, ela já foi presa em 2020 por tráfico de drogas. Uma das mulheres dos três presos já foi presa por tráfico de drogas. Então, a polícia estava fazendo uma investigação de um outro crime. Uma delas. Ah, uma delas. Das três pessoas, quais são os sexos das três? Só para ficar claro. Foi uma mulher e dois homens. Certo. Eles estavam sendo investigados por outro crime e foram pegos em flagrantes com essa quantidade de droga, sim, é isso? Muito bom, isso. Muito bom. A princípio, uma investigação de extorsão acabou sendo uma prisão de drogas. É o crime da droga, né? O suspeito... Esse submundo do tráfico sempre acaba adquirindo e descobrindo outros crimes, Amanda. Sim, sempre acabam tendo algum tipo de relação, não é? Inclusive, esses suspeitos alegaram no momento ali do flagrante que as drogas não pertenciam a ele, e sim a um menor que não se encontrava no local, e nem foi comprovada a existência desse menor. Aí, com informações da delegada Pamela Guarilha, ela disse que sempre recebem denúncias sobre casos de tráfico de drogas lá no povoado Bom Jardim, que foi onde ocorreu. E sempre que eles recebem informações verídicas, né, porque isso tem que ser apurado sempre, eles sempre agem imediatamente. Aliás, obrigada, delegada Pamela, pelas informações. Show de bola. De volta aos estúdios aí com você, Carlos Jefferson. Muito bom, percebo a grande movimentação no trânsito, também céu aberto aí na região que você está, né? Tá bem barulhento, realmente. E a movimentação de trânsito, essa é a região do Queralube, hoje que é uma região também comercial. Volta comigo agora, grande Fred. Essa foi a Amanda Mendonça trazendo mais informações. Eu saio de Itabaiana e vou para Capela. Eu vou para o município de Capela. Produção, me lembra o nome aí da prefeita de Capela, que a gente passa por tanto prefeito diariamente, que a gente acaba esquecendo que ela recebeu essa notificação aí, que a justiça determinou que a prefeitura de Capela realize o descarte correto de lixo. O lixo está sendo jogado dessa forma, abra a tela. Olha a maneira que o lixo está sendo descartado mais, né, na pista ali. Se eu não me engano, é essa SE-341. Que nojo, né? Que algo horrível para a entrada de uma cidade. Lastimável. Lastimável, nojento. Literalmente nojento, né? Algo como esse, um lixo ser descartado dessa forma. Existem lixões particulares para receber o lixo, caso o município de Capela não tenha, né? Fica aí essa situação do município de Capela. Eu saio de Capela e vou para a região de Pirambu, onde os moradores foram surpreendidos com a praia cercada. Como assim, Cláudia? Cercada? Sim, com cerca que você vê em um sítio. Entre estacas e arame farpado. A prefeitura falou que recebeu uma decisão, né, judicial federal, que é para as tartarugas não irem para a luminosidade. Só que esse tipo de arame, esse tipo de estaca, esse tipo de cerca, não atrapalha não a tartaruga, se atrapalha um cavalo, um boi, um carneiro. Agora uma tartaruga, não, uma tartaruga não. Né, eu acho que precisa ser revisto esse assunto que está repercutindo bastante na região de Pirambu. E você, está precisando fazer um boletim de ocorrência? Está com algum problema? Você pode fazer seu boletim de ocorrência no org.br, né? Entenda como fazer registros de boletins de ocorrência pela delegacia virtual. Tem a mesma validade? Tem. Né? Tem a mesma credibilidade? Tem. Quem tem informações sobre isso é a assessora da Delegacia Geral da Polícia Civil do Estado de Sergipe, no ar. Para que o cidadão faça um registro de boletim de ocorrência por meio virtual, é muito simples e fácil. Basta que acesse ou o site da Secretaria de Segurança Pública,
ssp.se.gov.br ou o site da Polícia Civil, que ele também encontra no mesmo site da Secretaria de Segurança Pública. Nesses dois sites tem um acesso, um banner que a gente chama, escrito Delegacia Virtual. A partir do momento que o cidadão clica nesse banner, ele tem todas as informações necessárias para que ele consiga realizar o registro do seu boletim de ocorrência. A nossa delegacia virtual é uma delegacia dentro de um sistema nacional, onde 11 estados da federação aderiram junto ao Ministério da Justiça e Segurança Pública. Então, o acesso à delegacia virtual se dá por meio da senha gov.br, que quase todo cidadão tem hoje no Brasil para ter acesso aos serviços do governo federal. Como é uma delegacia dentro desse sistema nacional, para acessar, a pessoa precisa ter a senha do gov.br. Alguns campos já vêm preenchidos, que é o nome, o CPF, a pessoa precisa colocar o endereço completo, precisa ter em mãos a data, o horário que aconteceu o fato criminoso e fazer um pequeno relato para que a gente possa entender o que aconteceu com aquele cidadão no momento que ele precisa dos nossos trabalhos. Bem, a partir do momento que a pessoa acessa a Delegacia Virtual do Sergipe, lá estarão todas as informações necessárias para que ela possa fazer o seu boletim de ocorrência. Não são todos os crimes, né, que podem ser registrados na delegacia virtual, mas aqueles mais comuns, que é injúria, calúnia, difamação, o crime de ameaça, perturbação ao sossego, o furto, até roubo pode ser registrado na delegacia virtual, mas temos algumas exceções. Furto e roubo de veículos não pode. Furto, roubo ou extravio também de armamento, documentação de armamento não pode, mas no site o cidadão terá todas as informações do que pode e o que não pode ser registrado nessa delegacia virtual. Não é difícil, é só seguir todos os passos, os formulários são simples, inclusive nessa nova plataforma que a gente implantou em 2021, o cidadão pode também anexar algum tipo de documento. A exemplo, um estelionato virtual, que está acontecendo muito no Brasil, infelizmente. A pessoa pode fazer print, pode colocar toda a documentação e anexar todos um arcabouço probatório inicial que ela já tenha para substanciar aquele boletim de ocorrência. Esse boletim de ocorrência é analisado por uma equipe técnica que fica de plantão, no máximo até 48 horas, é encaminhado para a delegacia que será responsável pela investigação. O ideal é que de posse desse boletim de ocorrência validado por essa equipe técnica, a pessoa se dirige até a delegacia para verificar o andamento dessas investigações. A partir do momento que a pessoa faz o boletim de ocorrência, ela recebe um protocolo via e-mail, no e-mail cadastrado lá no gov.br, sobre o andamento, mas o andamento até a validação. Depois da validação, ela vai conseguir acessar o boletim de ocorrência, imprimir e verificar para qual delegacia ele foi encaminhado. Depois disso, ele tem que se deslocar, no caso, né, até essa delegacia, onde está constando no boletim de ocorrência, para verificar o andamento das investigações. Agora, a gente tem algumas informações importantes. Tem muito cidadão que relata ocorrências de fatos não criminosos. Esses fatos não criminosos, eles são analisados pela equipe técnica, o boletim é validado, mas a Polícia Civil não vai tomar nenhum tipo de providência porque eles não são crimes, são fatos ativos. Por exemplo, uma batida de veículo que não gere lesão ou morte. Isso é algo que geralmente a população faz esse boletim de ocorrência porque a seguradora exige. Então esse boletim de ocorrência ele vai ser arquivado, não existe andamento de boletim de ocorrência de fato não criminoso. Então, uma perda e um extravio de documento, ele vai ser processado, esse registro vai ser validado, mas não existe andamento policial para esses casos que não são criminais. Então, a população, quando faz um boletim de ocorrência de um fato não criminoso, esse boletim vai ser validado, mas ele vai ser arquivado. Ele não tem um andamento policial porque ele não é um fato criminoso. E a polícia, ela se atém às questões criminais. Pessoa parar para fazer um boletim sem ter nenhum crime para comentar é complicado, né? Boletim de ocorrência se faz quando existe alguma ocorrência policial. Essa aí é a coordenadora da Delegacia Geral da Polícia Civil do Estado de Sergipe. E olha, amanhã tem a finalíssima do Campeonato Sergipano, onde você acompanhou tudo por aqui pela TV Internet. Agradecemos demais pelo carinho da sua audiência. Se você coloca o QR Code na tela, grande Fred, se você quiser assinar agora mesmo, você pode assinar
para assistir a finalíssima do Campeonato Sergipano. Amanhã tem Confiança e Sergipe, às 16 horas. Você pode assinar o pacote Brasileirão Série C, mais Copa do Nordeste, mais de 100 canais. É TV a cabo para você. Pode voltar comigo? TV a cabo. TV a cabo para você na palma de sua mão. Volta comigo, grande Fred. TV a cabo para você na palma de sua mão. O aplicativo da ITV, pega aqui no seu celular, pega no notebook, pega no tablet, pega em qualquer dispositivo, né? Vai lá e assina agora mesmo. Carlos Jefferson, termina amanhã o Campeonato Sergipano. Vai ter mais campeonatos? Claro, vai ter o Campeonato Série C, que começa no próximo dia 20, né? Também vai ter Copa do Nordeste e muito mais. Além disso, tem outros canais dentro da plataforma da ITV. São mais de 100 canais, onde você vai poder também assistir Champions League, o Campeonato Brasileiro, que começa também no próximo domingo. Olha, um forte abraço para todos, né, que fizeram parte aí dessa linda cobertura do Sergipão 2024, que foi a equipe da TV Itinete. Amanhã a transmissão será pela TV Atalaia, que está dentro da plataforma ITV Plus. E esse mês é o mês de aniversário, até o dia, próximo dia 11 de maio, da Sobral. Sobral Móveis e Sobral Design. Comprou qualquer produto, você concorre a um caminhão de prêmios, além de várias promoções. Forte abraço para todos que fazem a FP Automóveis. Muito obrigado pelo carinho. Alô, Glauber! Glauber, Joyce e seu irmão, todos que fazem a Ecopedras. Hoje à noite, às 19 horas, tem o Itinet Notícias com Luiz Carlos Foca, né? Com seus entrevistados, com bate-papo e trazendo mais informações. E a gente tem um encontro marcado na próxima segunda-feira, ao meio-dia, aqui pela TV Itinet. Muito obrigado. Quer continuar batendo papo conosco? Vá lá no portal Itinet ou então acesse itinet.com.br, onde você sempre fica bem informado e também me segue nas redes sociais, Carlos Jefferson com 2F. Um abraço e obrigado pelo carinho de sua audiência. A maior variedade em pedras do estado você encontra na Ecopedras Revestimentos Naturais. Você que quer construir sua churrasqueira, todos os modelos de mesas, deixar o seu banheiro lindo, decorar o seu jardim, inclusive com vasos para plantas e tantas outras possibilidades. É com a Ecopedras, uma empresa totalmente preparada para atender seu pedido com qualidade e pontualidade. Repito, Ecopedras é aqui em Itabaiana, fica na BR-235, bem na entrada da cidade, em frente ao Chave Peixoto. Em Aracaju, a loja fica na Rodovia dos Náufragos, número 6945A, no Robalo. Então já sabe, pedras nacionais e importadas é com a Ecopedras, Revestimentos Naturais. Imagine acompanhar o nosso futebol no conforto de casa e com a internet mais rápida que o grito do gol. Campeonato Sergipano 2024 é na Itinet. Se já é cliente, acompanhe a transmissão ao vivo através da Itinet Telecom. E para você que não é, basta entrar em contato conosco e adquirir seu plano com inúmeras vantagens. Se tem Campeonato Sergipano, tem Itinet. Assine hoje a Itinet e curta os melhores canais, filmes e séries do catálogo da ITV. Mais de 100 canais e streaming de filmes por um preço que cabe no seu bolso. O melhor de tudo é que você pode acompanhar do seu celular, TV e também computador. Assine já! Itinet Telecom. Muito mais que só internet. Quando bate aquela fome, seja no almoço ou no jantar, a gente já sabe que o lugar certo é aqui no restaurante Josefa Nordestina. Todos os dias com uma variedade de pratos executivos, à la carte e até mesmo self-service. E sempre com uma deliciosa sobremesa. Comida boa de verdade é aqui no Josefa Nordestina, no Shopping Peixoto, em Itabaiana. Ou se você preferir, no conforto de sua casa, pedindo pelo WhatsApp ou pelos aplicativos Quero Delivery e iFood. No Josefa, o tempero é nordestino, mas o Brasil todo ama o AI.